gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu quero mostrar para vocês eu mexendo aqui nas plantas, aproveitando que tá um dia chuvoso. Mostra ali a cícera. Já tá dando uma paradinha, mas tá um dia bem agradável para mexer com plantas e sementes, que é o que nós vamos fazer hoje. Então, eu estou aqui com a minha rosa do deserto, e olha, já tá até saindo aqui, ó, tá até saindo aqui pelo fundo as raízes. E essa rosa do deserto eu vou pôr nesse vaso. Essa samambaia, que foi um presente especial da Janaína, lá de Minas Gerais, ela deu pra dona Nelly. Eu vou pôr aqui nesse baldinho, gente, vocês não reparem não que ele tá sujinho, mas é que depois vai pro sítio da dona Nelly, lá ela vai ver onde ela vai pôr direitinho, que aqui tá na água e tá começando a morrer. Então eu vou pôr aqui nesse vaso. E também tem algumas sementes aqui, que eu vou falar pra vocês o que é que nós vamos plantar aqui nesses vasinhos. E aqui também tem um pezinho de planta que nasceu aqui, ó, uma sementinha. O Cícero acha que é semente desse jatobá aqui, que é o jatobá anão. Mas eu estou com um pouco de dúvida, mas ele acha que é. Bom, não importa, nós vamos conhecê-lo pelo fruto. Que é assim que a Bíblia fala, né? A árvore conhece pelo fruto. Bom, o nosso primeiro passo vai ser... Eu vou tirar um pouco dessa terra aqui, por aqui nessa forma, pra gente pôr a rosa. Deixa eu dar uma fofada aqui mais. Tá bem, bem socada. Gente, eu vou tirar aqui, vocês vão dá só um tempinho enquanto eu tiro aqui. Então, pessoal, eu já tirei aqui o excesso de terra, que tá aqui na nossa forma. E agora o próximo passo, eu vou pôr essa forma aqui na frente. O próximo passo é tirar daqui, né? Então, eu tô com medo de puxar assim e comprometer as raízes aqui. Então, eu vou tentar serrar. Será que eu consigo? Vamos ver se só assim eu consigo tirar. Ainda não. Serra mais um pouco. Tem que tomar cuidado para não encerrar a raiz lá embaixo. Eu acho que eu vou ter que ir tirando assim aos poucos, gente. Tá
meio difícil tirar aqui, gente. Ai, consegui. Olha isso. Então, vamos tirar aqui. Acho que eu vou ter que tirar um pouquinho mais de terra aqui. Pra ela ficar pelo menos nessa altura. Será que tá bom aqui? Por cima. Eu vou pegar aqui com a mão e pôr aqui por cima. Tirar essas folhinhas amarelas. Vou jogar aqui pra virar adubo. E vou pôr ela na chuva. Vou pôr aqui por enquanto. Aí a chuva vai molhar. Ficou linda. Vou reservar esse pé de jatobá aqui. Eu não sei se é jatobá, né? Mas o Cícero acha que é. Então, tudo bem. Agora nós vamos pegar essa samambaia. Olha, eu já aproveitei e coloquei a terra aqui. Vamos pôr a samambaia aqui agora. Aqui é um vaso provisório, como eu disse pra vocês. Talvez seja provisório pra sempre, né? Não sei, quando chegar na dona Nelly, se ela vai deixar aqui dentro. Dá mais um pouco de terra aqui. Aqui também precisava ser cortado, mas isso aqui tem que ser feito com a tesoura. Isso eu vou fazer depois. Eu não peguei a tesoura, vou fazer depois. Também vou pôr na chuva. Isso aqui vou reservar. Isso aqui é lixo. Agora, gente, eu vou dar uma paradinha para encher esses vasinhos de terra, porque nós vamos plantar aqui, ó. Eu vou conseguir mostrar aqui pra vocês. Sementes de palmeira. Palmeira o quê? Sim, imperial ou real? Palmeira imperial. Então, nós já temos algumas, eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui é uma mudinha. Quase morreu, né, Cici? Quase. Mas, graças a Deus, não... Eu quero dar até um testemunho. Ela estava praticamente morta mesmo. Haja vista que olha como que... É, a folhinha até sentiu. Essa folha está marcada. E eu aprendi e creio no poder da oração. Então, eu coloquei minhas mãos sobre ela quando ela estava bem miudinha. Estava mais ou menos desse tamanhozinho assim, quando ela começou a morrer. E eu já lido com ela há um certo tempo. Coloquei minhas humildes mãos aqui. Busquei ao Deus Todo-Poderoso e Ele simplesmente fez o que sabe fazer. Essa é apenas um exemplo. Eis aqui
Olha, uma jacrecidona, essa, né? Linda que tá aqui, ó. Converso com ela, passo, faço um carinho nas folhas dela, converso com ela e falo, você vai embelezar algum lugar. Não sempre onde você vai, mas você vai embelezar algum lugar. E eu vou na mãe dela e pego essa sementezinha aqui. Aliás, nós já fizemos várias mudas, né, Cícero? É, tem em Minas Gerais, tem em estado de São Paulo. E, por exemplo, se aqui tiver 50 sementes, não sei quantas sementes tem, mas se tiver 50 sementes, às vezes sai dois pezinhos. Dois pezinhos só. Tá vendo? Mas o que, que eu faço? Com a Madalena, a gente ora a Deus, pede graça, porque o que foi nos ensinado é verdade. Às vezes de 50 sementes só sai duas e pode sair só uma. Mas olha que benção. Temos em vários lugares. O interessante é que a predestinada nasce. Levamos lá para casa da dona Elizabeth, Minas Gerais. Levamos para casa da Janaína. Levamos para casa de um amigo nosso aqui chamado seu João e dona Nelly, que você já conhece do canal. Na casa do irmão Claudemir também. Irmão Claudemir Pagotto, um amigo querido também. E assim nós vamos presenteando. E tem mais, hein? Esse tamanhozinho aqui, ó. Aqui na região é vendido por R$20. Já esse aqui, ó, já passa a R$80. E a gente doa. A Delci, uma querida amiga nossa lá do Sul, também faz a mesma coisa. Ela também tira mudas e planta. E é o que eu e Madalena estamos fazendo aqui nesse vídeo hoje. Enquanto ele está falando, gente, estou aqui trabalhando. É. E essa terra aqui está bem estrucada, está cheia de minhoca. Olha que minhocona. Bonita, ó. E tem uma coisa, não pode plantar essa sementezinha aqui e afundá-la na terra. A Madalena vai mostrar para vocês como que é feito. É lógico que ela não pode colocar uma sementinha também em cada vasinho desse, porque são poucos os vasos. Então ela vai colocar em torno de duas sementes. Só assim, né? É, só coloca só bem na flor da terra mesmo. Aí, só isso aí. Se colocar lá dentro, ela apodrece. Tem que saber qual que eu já plantei. Esses três e esse, né? É. A terra tem que estar bem estercadinha. Não pode deixar ela que tenha uma água que bata por cima com força. Na hora de molhar, tem que ter muito carinho. Eu aprendi com o senhorzinho do Jardim Botânico São Paulo. Ele deixou bem claro que para tirar o cacho lá do pé tem que ser um guincho, cortar o cacho inteiro e aproveitar aquele cacho que vai ter lá em torno de 500 sementes para nascer talvez 50. Vamos encher esses daqui agora? Me dá só um tempinho agora que eu vou abaixar aqui no chão para encher. Porque tem que cavar, tá bom? Já volto. Então, aqui eu já enchi os outros vasos e vamos plantar neles também. Duas sementinhas, cada um. Depois nós vamos pôr num lugar apropriado. Apropriado, sim, que não pega muita água, né? Pode pegar sol, mas não pode pegar muita água. A palmeira imperial, ela tem essa coisa boa. Ela embeleza o local, né? Ela é muito imponente. Mas é muito delicada quando ela é plantada, como a Madalena está fazendo. Tomar um cuidado muito grande. Eu já perdi. Muda por esquecer e ela ficar encharcada. É. Não encharcou, ela vai bem, mas vai bem mesmo. Então nós vamos pôr ela ali em cima, ou até debaixo da casinha ali do gás, num lugar assim. É. E molhar ela de forma adequada, né? Conforme ela for precisando, conforme for secando
a terra, porque tá bem úmida, gente. A terra tava na chuva, então tá bem úmida. Hoje não precisa molhar. Mas se tivesse seca, eu ia regá-las para elas ficarem, para ajudar na germinação. E sobrou essas daqui, ó. Eu vou escolher um outro local para plantar. Sei lá, talvez em saquinhos, em outros vasos. Vamos ver, né, Cícero? É. Então é isso, gente. Nosso vídeo de hoje foi esse vídeo simples que traz a gente em contato com a natureza, né? Enfiar a mão na terra, coisa mais deliciosa que tem, se pôr a mão na terra. Bom seria se eu tivesse enfiado o pé na terra também, né? Que daí estaria mais em contato com a natureza. E você quer mostrar esse aqui? É o seguinte. Aqui na nossa cidade tem um pé de jatobá anão. Que é aquele jatobazinho ali. Pega ele pra mim, né? Esse jatobazinho aqui, gente, ó. Eu quero fazer mais muda dele. Chamar jatobá, não. Esse jatobazinho aqui, o pé dele não dá mais que 6 metros de altura e dá uma copa redonda de uns 10 metros de circunferência. Ele é simplesmente lindo. E eu passei lá um dia, peguei, tirei e trouxe pra cá. Só que na hora que eu coloquei, eu esqueci de marcar. Como ele é miudinho, a semente é pequenininha, eu coloquei ali, eu tô achando que é. Se for, bem, se não for, a gente vai plantar e depois a gente vai mostrar quando eles nascerem, tá bom? Então é isso. Quem gostou, já vai deixando aí seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, compartilha, comenta, que a gente tem o maior prazer em responder seus comentários, tá? E o que mais? Vou aproveitar e dizer o seguinte, hackear o nosso canal. Então eu vou postar esse vídeo lá, quando vocês forem abrir para assistir, não vai aparecer nada. Vai ter lá só início, vídeo e uma página chamando para fazer um upload. O que, que vai acontecer? Vocês simplesmente vão em vídeos. Até eu acertar essa situação, vocês vão lá em vídeos e vão encontrar lá, tá bom? Um abraço a todos, tenham um excelente dia.